bem com vocês? Estou aqui para gravar um vídeo de efeitos sonoros, tá? Ensinando a vocês Como coloca instalar efeitos sonoros no seu celular. É super fácil, já me segue nas redes sociais, deixem um like, se inscrevam no canal, então gente, vamos lá. O que você vai precisar? Você vai entrar assim por exemplo, no Google Chrome ou na Google ou no Chrome, tá? Você vai pesquisar assim. Beat. Dessa forma. Aí você vai clicar no primeiro link. Ok? Tá entrando. Aí você vai vir aqui e você vai pesquisar efeitos sonoros. Efeitos sonoros. Aí vai aparecer, você vai clicar aqui, ó, no primeiro. Aí você clica no vídeo, tá? Não clica no nome, porque não entra. Tem que clicar no vídeo. Aí você vem MP3 áudio. Ou você pode botar como vídeo. Mas com vídeo, se você não tem como, tá? Não salva como vídeo. Aí você vem MP3 áudio. E você pode escutar, tá? E tem outros, tá? Aí você clica nessa setinha com um risquinho embaixo. Tá fazendo o download, gente. Aqui, ó. Aqui. Tá fazendo o download. Pack com efeitos. Aí você pode vir aqui, ó. E entra de novo. Aí eu não sei porque nem eu saí. Nem sei porque eu saí, né? Você vem novamente aqui. Aí você pode pesquisar. Eu pesquiso pelo BBB, tá, gente? Você vai em efeitos sonoros e ir. Já instalou, já tá aqui, ó. Depois é só clicar e ver. Você pode ver quantos efeitos sonoros zoeira. Eu não quero esse, tá? Você tem efeitos sonoros 2. Você clica no vídeo, não clica no nome, tá? Por exemplo, efeitos sonoros, não clica. Tem que clicar no vídeo. Você escuta pra ver se esse áudio, se você quer. Aí, ó, gente, esse é o efeito sonoro quanto? É o 2. Aí você vem, efeito sonoro das gringas. Pra ver se aparece aquele plup que, tipo, você põe no... que elas põem nas redes sociais, sabe? Aqui, ó, efeitos sonoros das gringas. Eu vou ver se aqui são efeitos sonoros. Você clica no vídeo, aí ele vai começar a carregar. Não sei o que foi, gente. Não sei o que foi isso aqui. Ah, deve ser vídeo normal. Então, você procura aqui. Aqui com baixar efeitos sonoros das gringas. Aí você pode botar aqui Renata Ascari, que ela tem. Renata Ascari. Ascari eu escrevi mais, tudo bem. Renata Ascari. Que talvez pode aparecer, tá? Playlist. Cadê? Playlist nostálgica, Renata Ascari. Clica no vídeo. Você clica nesse nome aí. Iniciar. Não sei pra mim. Gente, tá em inglês. Não, gente, não é pra estar em inglês. Vai ser em português. Vamos tentar pôr em português. Por favor, será que você pode traduzir a página?
Gente, quando eu encontrar aqui os efeitos sonoros, eu volto. Gente, saí, entrei de novo. Deixa eu pesquisar. Efeitos sonoros. Só isso, tá? Não pesquisa mais as gringas, senão não vai aparecer. Aí você vai passando assim, vamos ver. Esse aqui é zoeira, improvável. Pode aparecer vários, tá? Vamos ver esse zoeira. Eu não quero. Bora deixar em português, que a gente entende, né? Efeitos sonoros. Bora botar das gringas novamente pra ver o que aparece. Vamos ver se esse aqui é... Clica aqui no vídeo. Aê! O primeiro vídeo você clica, efeito sonoro das gringas, você clica, agora em português. Você vem MP3 áudio, MP3 áudio, e você escuta. Pronto, gente. Você clica no download. É bem esse aqui mesmo. E ele vai ficar fazendo o download. Então, gente, pronto, já fez o download. Aí, ó, é só você vir aqui na Play Música. E você vai vir em download. Tem essa música aqui, tá, gente? Mas não liguem, tá? Não liguem. É que tem efeitos sonoros das gringas. Aqui o pack com efeitos. Tem vários, você pode transferir isso para uma pasta, tá? Vamos fazer uma pasta aqui, vamos ver se tem como. Efeito sonoro das gringas. E para o artista, adicionar fila, adicionar playlist, comprar deste artista. Não sei se tem como, acho que dá pra criar pasta, mas... Então, gente, vou voltar e vocês vão ver de frente agora. Bom, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Um super beijo pra vocês e tchau!